Fala pessoal, sou Sheik e vão para mais um vídeo aqui de estudos no mini índice e no dólar. Hoje foi um dia último dia do mês. Então a galera que fez aí fez o um financeiro legal aí, terminou o lucro mês. Já trata de pensar no pagamento da DARF, tá? Galera que vai pagar pela primeira vez aí vai estar tá feliz, mas é uma mordida grande aí no nosso financeiro, né, pessoal? E não pode deixar de, de pagar, tá? Se você deixar de pagar isso aí, é, vai ser com o tempo aí, passa o tempo, você deixa passar o tempo. Ou você tem o seu CPF cancelado, tá? Então, daí você tem que pagar uma multa na Receita Federal. Então, vocês que terminaram positivo esse mês aí, já junta lá as suas... Seu lucro tal e já paga sua DARF. Não esqueçam, tá? Não esqueçam. O pessoal, costuma não... Não é, não é costume, né? Eu falo isso porque não é costume da... Da maioria, né? Pagar DARF. Então, vocês que já estão... Estão começando a primeira vez aí... Já fiquem atentos a isso aí, tá? Primeira, segunda vez, né? Às vezes o cara não pagou a primeira. É outra coisa, imposto de renda, né? Já já terminou o prazo aí né do imposto de renda para vocês declararem né e deveriam ter declarado aí a, as perdas do ano passado para quando você começar a ganhar dinheiro esse ano ela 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 abater as perdas do ano passado tá quem começou ano passado tá bom e é isso aí pessoal vamos ver o que a gente fez hoje aqui no índice a gente tinha um trade aqui ó a gente teve um trade de venda aqui tá um trade de venda legal aqui alvo aí depois ele ficou lateralizando é, a gente só pensava em venda aqui tá toda vez que ele tá abaixo desse ponto aqui toda vez que ele tá abaixo desse ponto a gente estava pensando na venda testou para cima aqui seguramos a venda tá queríamos vir buscar esse ponto o preço fez o que não veio Toda vez que ele tocou aqui, venda stop aqui atrás. Mesma coisa que venda stop aqui atrás. O preço não veio romper esse ponto. Voltou aqui, ó stop operação, acabou a operação. Faz a venda stop na operação. A partir desse ponto aqui a gente fez a compra. A partir desse ponto a gente fez a compra é, buscando esse ponto aqui. Tá? Aqui ele fez a zona de proteção, pode ver que depois desse ponto aqui, ó, fez a zona de proteção e aqui toda vez que ele batia aqui, ó, dava venda. Questão de costume, né? Você acostumar a entender essa essa região de disputa aqui do preço, tá? Essa região de disputa. E a partir daqui a gente teve as vendas. Aí a gente fez essa venda também que demorou bastante, tá? Demorou bastante. E agora no final do dia aí, no final do dia aí o preço deu essa movimentada forte aqui e terminou aqui mais uma vez acima a gente compra tá? a gente tinha um alvo no meio aqui tá e abaixo dessa linha venda tá primeiro parcial tá? e é isso aí quem quem fez os trades né quem estava definindo os trades isso aqui é um, é um gatilho né vou deixar marcado aqui para gente ver se a gente aproveita ele amanhã porque o que, que a gente vai ter aqui pro o menino amanhã. Amanhã começando, né, já o primeiro dia do, do mês aí, né? Começar bem, vamos vamos começar bem esse mês, tá, pessoal? Pessoal que tá no EAD, vamos se esforçar para começar bem aí. O que que a gente pode ter aqui? Um preço abrindo aqui, ó, testando esse ponto, tá? Pode vir buscar aqui. Não ultrapassando esse ponto aqui, ele cai nesse ponto aqui, tá? Aqui, o pessoal, falou de um canal. Eu vou até mencionar que o pessoal falou de um canal. Eu justamente fiz assim, fiz, a... falei pro pessoal aqui, ó, ah, fez um canal, né? Beleza. Fez um canal, mas ele ia romper e, e poderia voltar para dentro do canal aqui, tá? E é provavelmente isso aí que a gente pode ter amanhã. Preço lateralizar aqui um pouco, né? Trabalhar aqui um pouco. E vir buscar esse ponto aqui. buscar esse ponto. Pode continuar abaixo aqui. Aí. Aí finalizar aquele seu canal lá. Tá bom? Passou desse ponto acima. Ó, testou aqui. Ó, passou desse ponto acima. Se ele não passar desse fundo. Passou desse ponto acima. A gente volta. A buscar uma altinha aqui. Tá, pessoal? Só atenção a isso aí, esse movimento. Tá? Para a gente não. É consolidação, tá? Então a consolidação já a vai trabalhar dessa forma. Essas possibilidades. Dá para ir tirando dinheiro aos poucos. Hoje a gente foi tirando dinheiro pegando aos poucos ali, um alvo, outro. E o pessoal conseguiu fechar legal hoje. A galera que tá chegando nova no EAD. Vai com calma, vai de boa tem muita gente aí que está no caminho certo assistindo os vídeos tá aqui ó no EAD, isso aqui ó o aqui ó para não esquecer todo dia eu vou mostrar aqui pro pessoal me é o seguinte é só entrar no www tá e a db3 esse que é a nossa sala de acompanhamento é uma sala de acompanhamento mas eu eu deixei disponível sem vídeos Ali dentro desses vídeos tem é, gerenciamento, planejamento, é, estratégias, tá? Para ajudar a vocês, é, é alinhamento de mercado, de preço, de gráfico, todas essas coisas básicas, para quando você chega você se você se prepara para estar tá acompanhando com a gente e, e fazendo a grana e todos os dias, tá bom? É, quem não tem cartão também ó deixei um o negócio de cartão aqui quem não tem cartão só clicar no link aqui ó você tem um você cria um cartão sem sem ter conta no banco cartãozinho pré-pago para você guardar teu dinheiro economizar teu dinheiro e tudo mais tem também os bancos aí pessoal no é, tem aquele o banco inter também bem legal para vocês que estão começando aí do zero abrirem conta tá bom é isso aí, então o EADB3 são 100 vídeos, é mensal, tá pessoal? O pessoal pergunta se é mensal, é mensal, tá? É mensal porque não é um conteúdo só gravado e você vai ficar gravado ali e tal, é todo dia gente ali, é todo dia a gente na sala, tá? Então não é. Não tem esse negócio de. Ah, é vitalista, não, esse negócio de vitalista, primeiro que não funciona, segundo que é para enrolar os outros, então não tem negócio de vitalista não, esse negócio é, é estudar. É como se fosse uma faculdade. Você está dentro, estudando, fazendo grana e aprendendo e aprendendo rápido. O negócio é aprender logo, entendeu? Somente nessa fase de pandemia, tá bom? É isso aí. No EAD é isso aí. Vamos. Vamos dar uma olhada aqui no dólar agora. No dólar aqui, ó. Mercado consolidado. O mercado é o seguinte, pessoal. Amanhã já tem aviso aí de 12 mil contratos aí para de venda para swap no dólar, né? O Banco Central já avisou. Então o que que acontece? Amanhã o pessoal já começa a vender logo cedo, tá? O pessoal começa a vender logo cedo, e o mercado pode vir buscar esse ponto aqui, ó, trabalhar aqui nessa região. Aí a partir desse ponto que ele começa, ele pode querer cair aqui, ó, tá? Ele pode querer cair. Ou, ou a gente vai trabalhar assim, ó. Trabalha aqui nessa região aqui, tá? Acumula aqui. E a gente cai com ele buscando esse ponto aqui. Tá bom? Algo nesse sentido aí. Tá? Se ele. <coughs> se ele romper aqui esse ponto aqui, ó. A gente segue o próximo, o próximo ponto aqui. Tá bom? E se ele perder esse fundo aqui, ó. Perdeu esse fundo aqui. Trabalhou aqui e tal. A gente pode vir buscar esse ponto aqui. Tá? Um pontinho a mais aqui abaixo. Tá? Só isso aí. Para ver se eles começam a sair dessa consolidação. Mas tá de ladão o mercado. Tá dando para trabalhar legal. Está bem de lado aí. Tá bom? É isso aí, pessoal. Estudinho para amanhã. Amanhã tem live né, no canal da Nova Futura. Entrem no grupo. Vou deixar o link aí da live amanhã para vocês. Para vocês entrarem lá e assistirem lá. A gente vai ter a resenha do, de mercado com o pessoal, com o Pedro Paulo, o Pepa, o Vini, pessoal da Nova Futura tá é, quer entrar no nosso grupo eu vou deixar o link na descrição tá o link tá na descrição quer material gratuito eu tenho uma playlist só para inscritos então inscreva-se no canal aí aí você assiste a playlist que é só para inscritos os vídeos vão aparecer só para inscritos e, e, e pega lá o um material gratuito lá no grupo para você estar tá estudando tá bom o canal é, é para vocês aí que não que querem aprender um pouco mais sobre o mercado financeiro principalmente o day trade tá que é uma, é uma das melhores modalidades que tem para quem aprende a fazer, tá? É, Falo isso com uma maior convicção do mundo porque a gente posta aí a rotina do trader todos os dias aí, eu tô vendo já muita gente já mudando aí a, os paradigmas aí, né, do mercado. Já estão começando a melhorar e é assim que a gente quer, quer fazer as pessoas melhores, quer fazer tudo ficar legal, tudo melhor para todo mundo. Valeu, pessoal. Um abraço e até a próxima.